Oi gente, aqui estou eu no Farming Simulator 19 e vamos continuando aqui com a DLC Farm Precision ou Precision Farm DLC, cultura de precisão. Tem uns veículos da John Deere, um barracãozinho, essa máquina aqui que coleta amostras do terreno para fazer a precisão. Se você não viu o vídeo passado, que é a primeira parte aqui, né, que mostra que é a parte mais importante. Primeiramente tem que tirar as amostras corretamente. Veja lá como tirar as amostras corretamente, porque nesse vídeo aqui vamos tentar mostrar como cuidar do pH do campo, né, que as amostras mostrou como está o pH, o tipo de terreno, precisa de adubo, coisas assim. Mas agora vamos pegar um trator qualquer aqui e vamos tentar trabalhar nessa parte que é passar o calcário para controlar o pH do terreno, hein? Então, eu vou usar GPS aqui, mas se você quer ver como medir o terreno ou coisas assim para não errar usando um objeto qualquer, no vídeo passado eu usei uma maletinha para ajudar a medir as medidas do trabalho aqui. Caramba, não tô conseguindo. Caramba, esse negócio tá bugado, rapaz. Ah é, tô sem ver o menu. Como é que eu vou mostrar as coisas, né? Então, sem ver o menu eu não consigo ver as coisas. Desligo o menu e fica que nem bobo. Então, no vídeo passado eu mostrei como medir corretamente, fazer uma medida, né, para quem não tem GPS. E lá você viu mais ou menos como andar em linha reta, como medir uma medida do canto até aqui no meio e coisas assim para conseguir as medidas. Ajuste a largura do seu equipamento. Essa máquina aqui tem 31 metros de largura. Eu vou encher ela via comando aqui. Então eu vou usar o GPS aqui para agilizar mais, mas se você quiser aprender a usar o minimapa, veja no vídeo passado como eu usei lá. A primeira parte eu usei só o zoiômetro, GPZOI. Coloquei a medida, tudo pelo minimapa, e andei só olhando os graus do minimapa. É isso aí. Então precisamos medir aqui 31 metros dessa máquina. Junto com essa DLC aqui, Precision Farm DLC, né, veio também umas coisas que eu não tentei usar até agora, que é o controle de vazão, né, variável, display, coisa assim. Eu não usei, mas com esse mod aqui veio variável display. Tem ali na tecla, perto do teclado aqui, a tecla a vírgula aqui. A vírgula ela ativa a frequência de aplicação automática ou coisas assim. Primeiramente vamos alinhar o nosso GPS aqui para ficar mais fácil, né? Tá tudo torto, deixa eu reajustar esse negócio aqui. É mais ou menos isso. Então entramos aqui no campo só para mostrar que ele carregou ali. Então, com a tecla vírgula aqui você consegue ajustar ali, ó. Está no jeito que está normal, que é frequência automática, né? Ela vai pegar e colocar quantos hectares ela achar necessário. Assim que nós andar aqui ela vai mostrar lá, ó. Tem uma bandeirinha ali embaixo, tem o valor do pH e coisas assim. Quanto mais próximo, acho que dessa bandeirinha, melhor. Coisas assim. Conforme a gente for andando, você vai vendo ali. Então, na página aqui do pH, cada tipo de terreno tem o seu pH ideal, né? E aqui nas ajudas aqui, ó, tem as informações aqui bem embaixo aqui, tem a informação de cada tipo de terreno tem o seu melhor pH. Eu não consegui ajustar muito bem essas coisas aqui não. Ainda estou muito verde nisso daqui. Você vai aprendendo aí. Também vou ter que treinar bastante para aprender essa parte aqui. Essa parte tá um pouco difícil ajustar o pH. Por isso normalmente eu deixo no automático. Mas apertando a tecla vírgula aqui, ó, você pode focar em ativar a frequência manual. Com o manual você ajusta ali embaixo ali, ó, a vazão ali. Deixa eu fechar esse negócio aqui também. A vazão ali você vai ajustando na tecla M e K. Você coloca ali, ó, vai ajustando ali, ó, pelo jeito ali. O ideal aqui é 4,38 toneladas por hectares, mas você vai ajustando ali até 26 toneladas por hectare. Muito doido. Então isso é o sistema manual, você controla a vazão que você quer. Aqui olhando no mapa aqui, né, em pH, você vê que cada parte dessa daqui tá de uma cor diferente. E é um tipo de terreno diferente. Cada tipo tem o seu pH ideal. Por isso, no momento, eu não vou usar manual, eu vou usar automático. Tá meio difícil de eu aprender isso daqui aí. Então vá apertando a tecla Y para deixar automático ou manual. A tecla K e M você ajusta manual. Eu vou deixar no automático aqui. Estou meio com preguiça. Eu vou dar duas voltas no automático e depois vou colocar duas voltas no manual só para a gente ver como é que fica. Ou não, vou deixar tudo no automático porque eu quero mostrar como é que eu vou ter que colher, eu vou ter que mostrar a colheita, tudo isso vai demorar um tempinho. Eu vou deixar tudo no automático só para a gente ver como é que trabalha, né? Então ele vai, você vai ver ali que ele vai se ajustar automaticamente ao terreno, quer ver? Vai ajustar a vazão, quer ver? Olha lá, no momento ele está ajustado automaticamente a 3,5 toneladas por hectare. Já já ele vai pegar e ajustar, quer ver? Eu acho que vai mudar para mais. Acho que vai mudar para uns 4,30 e pouco, já já, quer ver? Olha lá, mudou para 1,75, 0,88. Veja no minimapa ali, vou dar uma expandida ali, você vai vendo que o campo vai mudando de cor e a variação do calcário ele vai variando automático. Isso aqui também vai funcionar na parte dos spray, que se você colocar fertilizante aqui vai dar a mesma coisa. Se você colocar no spray de líquido também tem um controle de vazão. Olha lá, ele está se ajustando automaticamente. Ele vai se ajustando ao melhor perto do pH que aquele tipo de terreno precisa. Então, você tem que controlar o pH. Quanto melhor, mais próximo do ideal lá, né? Do pH ideal, melhor ele vai, melhor vai ser a produção, né? Chegando mais perto do 100% ou mais que isso. Porque tem umas partes que você consegue até 125% de produção. Então, assim, vou colocar ele para ir para cá aqui, ó. Veja que nessa última parte de baixo aqui, ele está precisando muito calcário. Foi até 5,25 para essa tonelada. Olha lá, ele vai ser os danos normal. Acho que seria melhor, eu acho que um espalhador menor, daí você consegue ajustar mais precisamente por partinha, mas demora muito mais, né? E sempre vai se ajustando, mas vamos olhar aqui no minimapa, então. 3 tipos de terreno. Aqui ele vai se ajustando, ó. Nem toda a parte que é de um terreno, ele tá precisando de calcário aqui, ó. Cara, é que a amostra que aquele terreno mostrou. Daqui a aqui, mesmo sendo esse terreno, precisa de mais calcário. Aqui precisa menos calcário, ali mais calcário. Coisas assim. E na parte do fertilizante vai ser mais ou menos a mesma coisa. Então tá no ajuste automático. Automático. Veja pelas cores aqui o pH. E aqui nas ajuda o tipo de cada terreno precisa, hein? Vão se ajustando aí, vão falando aí, vão testando, porque isso daqui é novo, então temos que aprender. Isso para você que quer trabalhar com precisão, né? Então o pH tem que ser controlado, não como antigamente, você chegava e passava calcário e ia de boa. Agora você tem que passar variavelmente em cada parte, para ter a melhor produção possível. Então, junto com essa DLC, vem a parte variável. Ou você deixa no automático, que só funciona, né, assim que você ativou o mod também, só vai funcionar desse jeito. Eu já tentei passar calcário em outro campo que precisava, nem aparece precisando de calcário. A única coisa que precisa nos outros campos é aradura, quer ver? Mostrar aqui, por exemplo, os outros campos aqui. Vamos rodar aqui só para vocês verem. Nos outros campos não aparece que precisa de mais nada, ó. Ele não mexe mais com adubação e nem com calcário. Essas coisas agora é controlada pela amostra colhida no campo. Só assim você consegue aplicar. Por isso que é importante essa parte que eu estou mostrando, que é passar o calcário. Você vai precisar para o seu campo, se você instalar um mod, colher muito bem as amostras, por isso que eu mostrei muito bem aquele primeiro vídeo. Tá? Vamos usar o DLC Farming Precision, porque coletando bem a amostra, você vai fazer o seu campo render melhor. Vou encher essa máquina aqui. Estou enchendo meio aqui rápido aqui com comando, porque temos que acelerar, né? E é isso aí. É um trabalho bem rapidinho, que precisa muito e muito mesmo de precisão, porque nem toda parte do campo é um tipo de terreno, nem toda parte precisa de muito calcário, nem toda parte precisa de pouco calcário, coisas assim. Veja lá, ó, variando 2,6 toneladas. Então, experimente aí. Experimente manual, experimente automático, experimente espalhador menor, espalhador maior. Talvez se o espalhador for menor, você consegue mais precisão nas partes pequenas ali, né? Esse aqui de 31 metros vai dar um quadrado muito grande nas linhas ali, né? Ele está trabalhando muito precisamente lá, tá variando, variando, variando. Acho que no manual a gente não ia conseguir essa precisão toda ali, não. Olha lá, 1,75. Vamos voltar aqui e mostrar a precisão. Então é só vocês olhar aqui e olhar aqui, ó. Cada um tem de 6 a 7. Varia um ponto. Esse ponto deve variar um, não sei que porcentagem na linha do o rendimento, né? Eles vão aprender com o tempo. O mod saiu hoje aqui. Esse vídeo pode sair, demorar um pouquinho para sair, mas o mod saiu hoje. Já aprendi tudo o que pude aprender. O que precisa é uma boa captura das amostragens. Ensinei muito bem a capturar perfeitamente, para não deixar nem espacinho sem captura de amostra. Aqui mostrando que precisa de calcário e mostrando que é variável. Ele varia automático ou você mesmo pode variar manual, apertando a tecla vírgula e a tecla M e K você varia. E varia como? Tem que experimentar também, né? Qualquer hora, testar. Se você colocando muito calcário, estraga a produção. Isso vamos ver, talvez um vídeo bem mais para frente. Eu acho que já mostrei tudo aqui. Já estamos terminando aqui, né? Uma passadinha de calcário. Então, o calcário agora é variável para o tipo de terreno. Ou tanto que já tem de calcário na terra, né? Que a leitura da amostra, ela mediu que precisa de calcário para controlar o pH. É uma coisa que eu não entendo muito bem. Mas isso aí... Então assista o primeiro vídeo mostrando como pegar essa amostra perfeitamente lá. Nesse vídeo mostramos que agora é importante demais a variação na colocação do calcário, porque as amostras é muito bem capturada. E no próximo vídeo vamos passar aqui um fertilizante. Eu não sei se eu vou usar essa mesma máquina aqui. Talvez eu use essa mesma máquina. Ou não, eu tenho um pulverizador muito bom da John Deere. Vou usar aquele pulverizador lá, que lá é top. Muito, muito top. Então, essa foi a segunda parte, mostrando como usar o mod Farming Precision DLC. Precisão na culturas, né? Essa DLC tem muita coisa pra gente aprender. E essa parte do calcário também é muito importante, que vai acumulando com a próxima parte, que vai ser a parte do fertilizante. E eu vou ficando por aqui. Instale esse mod, experimente. Comente aí se você aprendeu mais alguma coisa sobre esse mod que eu ainda não aprendi, porque faz pouco tempo que lançou. E eu vou ficando por aqui. Dá um super like aí.